Fast Ride, Cruisin 300 da Dafra. E se você está procurando uma scooter como opção para o dia a dia e viagens, acha interessante se acompanhar esse vídeo até o final. Deixa um like, se inscreve se não é inscrito, ativa o sininho. E eu vou começar pelo design da moto, que você pode ver que está bem estiloso, uma pegada mais robótica, full LED, tanto na dianteira quanto na traseira. Inclusive, como a gente está numa época de muitas chuvas, eu peguei uma situação, em alguns momentos chovia, outra parava, outra chovia, e eu estava com essa calça aqui desse jeito, e protegeu muito a minha roupa. Então, por exemplo, quem vai andar com ela e às vezes está num traje social ou não quer sujar muito a roupa, porque eu sei que é mais complexo, às vezes você chega um pouco mais enferrujado, é ruim, a carenagem está protegendo muito bem, ela é avantajada, né? No corredor você acaba sofrendo um pouquinho, sim. A bolha protege muito bem, ela inclusive não atrapalha, tem regulagem, só que aí você tem que desmontar aqui, você consegue subir e descer de acordo com o que você mais gosta, claro que tem o estágio certo para você poder fixá-la de volta, né? Quando você olha aqui o guidão, muito atrativo, o painel completo, mistura analógico e digital. Ele avisa a próxima troca de óleo. Então, quando der 1000, vai avisar aqui, oil check, e aí você já sabe que tem que levar para fazer a revisão. Aqui na lateral, um porta-luva, tomada 12 volts, USB, e você pode deixar seu celular carregando enquanto você vai dirigindo. O espaço é bem bacana. A chave não é presença, é uma chave convencional. Você tem até uma trava aqui, ó, que você consegue apertando aqui, deixar para ninguém mexer, e aí você abre com essa parte da chave. Qual que é o legal daqui? Tanto para abrir o banco, você consegue com ela na chave, ou ligado, você simplesmente, ó, pera aí, que ó, tá ligada a moto, certo? Apertou aqui, abre o banco. Se liga no espaço do banco. O outro jeito de abrir o banco é o convencional, né? Então a moto tá ligada, você empurra a chave sem apertar pro lado direito, como quando tinha travado, aqui ó, já abre o banco. Com ela desligada, você, para abrir o acesso ao tanque de combustível, você empurra a chave e ó, tá vendo o símbolo do tanque aí ó, já era, tá aqui, então bem protegidinho para você poder completar. Na minha pegada aqui, ela fez 23 com litro, 187,9 dividido por 8,16. Onde você colocou a tampa, filha? Ali, né? 23 com litro. Tá bom. Na pegada Rayson. Tá ótimo. .23 com litro, tá bom ou tá ruim? Esse aqui tá bom. Tá bom? Então beleza, então tá bom, põe aí, tá bom. Maravilha. Valeu, velho. Isso com garupa. Então assim, são 12 litros. Eu achei que pra minha pegada, a média foi muito satisfatória. Esse motor eu já conheço. Se bem que essa aqui é mais forte que a minha versão da Citicon, que é a mais antiguinha, 2011. Mas a Citicon nova, a HD, todas com essa motorização, são 27 cavalos a 7.750, quase 3 kg de torque, estamos falando de 279 a 6.750. Então ela é esperta, não tem aquela saída xoxa de farol e você consegue fazer umas ultrapassagens bacana, e a velocidade cruzeiro 120 é muito confortável nessa moto. Você vai estar girando a 7.000 RPM e você tem fôlego para ir e voltar. Lógico que 155 ali eu estava explodindo tudo, não é essa a pegada. Então 130 você tem margem, 120 está confortável, 140 já vai ficar no modo aggressive, não tão econômico, mas você consegue, tá? Então realmente está confortável demais, o motor ajuda bastante. Não tem controle de tração, e aí a gente tem dois pontos nessa questão. Eu prefiro, porque primeiro, eu acho que controle de tração tem que ser em 600 mil para cima, não vejo a necessidade, esse sou eu. Para você que está começando, pode ser que você não se sinta tão à vontade, mas a partir do momento que tem controle de tração, você mata um pouco
essa esperteza do motor, porque toda hora ele vai estar fazendo a leitura de rodas, entendeu? Então, assim, eu achei aqui sensacional, porque quem já está acostumado com a Citicom, com a HD, vai vir para cá e vai ficar muito satisfeito, tá? Questão dos freios, eu gostei muito, detalhe do Aerokip, tá? Então, são ABS dois canais, traseira, dianteiro, em nenhum momento fadigou. Então você tem muita segurança para executar as frenagens. O disco dianteiro tem 260 milímetros, então suficiente aí. Uma suspensão convencional de 88 milímetros. E em relação à experiência que eu tenho com a Citicom, muito mais confortável, absorve muito melhor os impactos. Um pneu de 120, 70. A roda aqui, ela é 14. E é uma roda menor, então isso aqui depois eu vou falar um pouco de aspectos da pilotagem. Porém, a medida do pneu é bem bacana. Indo para a traseira, a gente tem um disco de 240 milímetros, dois amortecedores com regulagem de pré-carga, 75 milímetros de curso, e você tem também uma boa absorção das irregularidades do asfalto. Confortável tanto para o piloto quanto para o garupa, então realmente aqui você tem um conjunto que se estabiliza muito mais rápido que a minha Citicom, por exemplo. Que quando você pegava um buraco às vezes com a Citicom, ela ia aqui, ó. E aí depois de uma meia hora ela parava, né? Essa não, essa aqui já estabiliza bem mais rápido. Mas não fala assim porque eu gosto da minha Citicom, tô com ela mó cota e não sei ficar sem essa moto, então calma. Mas é que e quando a gente tem um produto mais novo, não tem como não comparar, né? Aí aqui a gente tem uma roda 13. Né, o aro e o traseiro de 140, a questão da área de bandagem, né? Então, 140 milímetros de bandagem aí. Ela me proporciona aqui dois modos de pilotagem que eu percebi. Quando eu estou aqui, eu estou muito mais rente e eu tenho uma agilidade na condução urbana para mudar de trajetória, curva fechada, rotatória, enfim, um retorno. Você consegue muita agilidade com essa dimensão de aro, certo? Então, pá, pá, você fatia rápido. Só que o que acontece? Quando você vai para a estrada, primeiro ponto, o conforto de esticar a perna. E isso aqui também favorece muito na frenagem, porque é mais difícil do corpo vir para frente e, inclusive, se transforma como uma pedaleira, porque quando você empurra aqui assim, ó, você consegue trazer a scooter muito mais fácil, tá? Então, empurrando o pé, ela vem com mais facilidade. E aqui, quando ela tá aqui, esse próprio Tunotype aqui, você consegue encaixar o pé aqui, ó, e trabalhar ela também bem melhor. Só que é isso que eu tô falando. Quando tá aqui, o próprio jeito de você se posicionar nessa scooter te facilita muito o trabalho de tronco e essa questão de mudar de trajetória. Aqui, ela já vai vir muito rápido também. Por conta desse perfil. E aí que é o lance que você tem que se acostumar, que eu acho que é esse o timing que você demora um pouco para pegar ela, porque ela vem tudo ou nada muito rápido. Então, a questão de você graduar a inclinação é um pouco mais difícil com 14, 13 do que um 15, 14, tá? Só que aí é uma questão de costume com a pilotagem. Porque o tamanho do pneu é muito luxo e você tem contorno. Só que, por exemplo, você fala assim: ah, tô mais de boa, vou entrar. Ela já. E então, assim, é uma pilotagem mais esperta, mas depois que você se acostuma, você vai perceber que, por mesmo ela sendo grande, ela se comporta como uma scooter pequena. Foi essa a sensação que eu tive aqui em cima, tá? Que eu posso te transmitir de feeling. Outra coisa muito interessante dessa scooter aqui é que o peso potência dela em relação aos concorrentes também tá bem legal e você, como eu falei no começo, na parte de motor, sente uma moto esperta, apesar do visual quando você olha e fala: "Nossa, ela é muito grande". Então, esse mix entre enganar o olho e a pilotagem que você tem é bem interessante nessa scooter aqui. Você vai ver quando você tiver a oportunidade de fazer um test ride. Aliás, se você quiser fazer um na Maron Motos, tem, que eu peguei lá, inclusive, fala com o Célio e já era. Bom, se atente à finesse da pedaleira do garupa.
E se você vir rápido, ela não vai entrar. Então é tudo na delicadeza. Certo? Outra coisa que orna muito é o detalhe da fibra de carbono, né? Não é fibra de carbono, mas é uma imitação que fica muito bonita. Então aqui, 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 na parte do escapamento. Cavalete central, para quem gosta, um prato cheio, inclusive para fazer manutenção, para você parar a moto numa descida, numa situação que fica mais apertado e ela vai tombar, principalmente na minha garagem. Então é legal o cavalete central, sai muito fácil, prático, porque aqui a gente está na terra ainda, mas ó, não precisa ter muita força para colocar no cavalete. Como eu falei, os 180 kg não parece aqui. Então eu acredito que você que quer uma scooter única para se divertir, para viajar, para usar dia a dia, para ir para o trabalho, você vai gostar muito e vale a pena pensar na Cruisin 300. Como eu avaliei a 150, aqui é totalmente diferente, muito mais confortável e você consegue ter uma pilotagem agradável, segura, confortável, dois estágios de posicionamento do pé. Então, para você também ficar mais relaxado na moto, o banco você tem os dois níveis, bem legal também. Né, aqui dentro é uma geladeira de espaço, então você tem que colocar tudo aqui se você quiser. Então é uma moto que, uma scooter, não falo moto, mas é uma scooter que vai te agradar bastante, beleza, filhinhos? E chora no detalhe do Aerokip. Ai, tio Gueda. Bom, espero que você tenha gostado. É nozes total. Ah, Durva, mas e aí? Ponto positivo, ponto negativo. Ponto positivo, peso, potência, conforto, agilidade. Ponto negativo que você pode não gostar: não tem controle de tração, eu gosto. E a chave não é presence, é chave be a man. Aquela tradicionalidade tá aqui. Beleza? Pronto. Encerro o vídeo. Tamo together. Feliz, espero que tenham gostado. É nóis e aguardo o próximo. Au! Felinho, bônus! Ó, peguei o cavalete dos dois lados. Então pode ficar tranquilo que antes dela chegar no limite, o cavalete pega. Together! Ai!